بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, louvar e agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala e mandar as saudações e bênçãos para o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, junto dos seus familiares e companheiros. Meus queridos e amados irmãos, hoje iremos falar acerca da certificação das informações. O Sagrado Alcorão, tal como a Sunna, nos recomendam, nos ordenam para certificarmos todas aquelas que são as informações que nós recebemos, sejam elas boas, sejam elas más. Estamos a falar contra nós. O importante é que nós tenhamos a certeza de toda a informação que nós fazemos o uso dela. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, foram tantas vezes que os beduínos saíam ou percorriam longas distâncias para irem confirmar uma certa ação ou uma certa prática diante do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E eles chegavam na mesquita do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e faziam a sua questão. Perguntavam: Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, o que achas se acontecer isto mais aquilo? O que achas se eu fizer isto ou aquilo? E nós muçulmanos iremos falar hoje o custo ou aquilo que tem sido nossa prática. Muitas das vezes nós queremos alcançar a verdade, e essa verdade não pode ser comprometida. Não podemos vestir a verdade com aqueles que nós amamos ou com aqueles que nós odiamos. Não podemos achar que aqueles que nós amamos são os possuidores da verdade e aqueles que nós odiamos são aqueles que são os possuidores da falsidade. Por esse motivo, no hadith de Imam al-Bukhari e Muslim, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando definia a pior injustiça, que é o orgulho, ele disse: Al-kibru, ser orgulhoso, primeiro o quê? É rejeitar a verdade, depois, waghamtun nasi. Al-kibru, batarul haq, waghamtun nasi. O orgulho, ser orgulhoso, é rejeitar a verdade e desprezar as pessoas. Quando nós queremos pôr a verdade numa cor, quando nós queremos pôr a verdade num grupo de pessoas, quando nós queremos pôr a verdade numa certa etnia, quando nós olhamos certas pessoas com agrado e olhamos certas pessoas com desprezo, nós nunca iremos atingir a verdade. O orgulho, ele cega a nossa vista. O desprezo, enquanto nós tivermos o desprezo para com as pessoas, quando recebemos uma informação, queremos saber quem é ele, de onde é, de que raça é, de que família é, e aí é que nós aceitamos. O Islã, se nós olharmos assim o Islã, então nós estaremos a cometer a pior injustiça de todas as injustiças que já foram cometidas. Os grandes imamos tinham o maior propósito, que era receber a verdade. Receber a verdade de onde ela vier, mas desde que fosse ela a sunna autêntica do nosso querido e amado profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi'i, rahmahullahu ta'ala, ele dizia: Kullu hadithin an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Todo hadith do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, huwa qawli
é minha palavra. Wa illam tasma'u minni, mesmo que vocês não escutem esse hadith comigo, você diga o mesmo, que toda verdade é minha palavra, toda verdade é meu posicionamento, toda verdade está comigo, mesmo que eu não fale sobre ela. Imam Shafi'i, quando disse, kullu hadithin ar-rasulillah, todo hadith que fala do mensageiro de Allah, que seja autêntico, fahua kauli, é a minha palavra, é aquilo que eu falaria, mesmo que vocês não me escutem. Por esse motivo, Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmahullahu ta'ala, dizia para os seus alunos, dizia para aqueles que o seguiam, apegai-vos à verdade, apegai-vos à palavra do mensageiro de Allah, apegai-vos àquilo que são as palavras do Sagrado Alcorão. Não se apegai às pessoas, pois as pessoas, elas falham e acertam. A única coisa que está limpa de toda falha, de todo erro, é a palavra de Allah e do seu mensageiro, Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Penso que ele dizia para os seus alunos, a verdade que vocês devem apegar-se nela está no Alcorão e na Sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Imam Abu Hanifa, rahmahullahu ta'ala, dizia para os seus alunos, Imam Abu Hanifa dizia, haramun, eu proíbo para aquele que não conhece as minhas evidências usar da minha palavra, fazer uso dos meus fatwas. Haramun ala man la ya'rifu dalili an yufti biqalami. Eu proíbo todo aquele que não conhece as minhas evidências, aquele que não conhece de onde eu vou buscar aquilo tudo que eu falo, e ele fazer uso das minhas palavras. Por quê? Ele é o ser humano, Imam Abu Hanifa, rahimahullahu ta'ala. E as pessoas que se apegam ao imam podem cometer piores falhas do que o próprio imam, porque eles erram até ali onde o imam não queria errar. Imam Abu Hanifa disse para todos aqueles que eram alunos deles, Iza aswaha al-hadithu, quando o hadith for autêntico, verdadeiro, fahuwa madhhabi, então saibam que este hadith é o meu posicionamento. Não me posiciono a ideias, não me posiciono ao achismo, aquilo que eu acho que é certo. Então as pessoas apegam-se a certas pessoas e chamam dessas pessoas como a verdade. Por isso que os imamos disseram haram, é haram para ti você fazer isso, apegar-se a mim mesmo nos meus erros. Por isso que eles disseram, quando a palavra é autêntica do mensageiro de Allah, é a minha palavra, mesmo que eu esteja debaixo do meu túmulo, mesmo que eu esteja morto. Imam Ahmad ou Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijr, rahimahullah, como consta na narração de Wahab, ele disse, Sami'tu Malika, eu escutei Imam Malik yus'al, a ser perguntado, an takhlil, sobre aquilo que é passar os dedos da mão sobre aqueles que são na hora de fazer o wudu, sobre aqueles que são os dedos dos pés, passar pelas interlinhas dos pés, naqueles espaços lá. Perguntaram ao Imam Malik, rahmahullahu ta'ala, será que nós, quando estivermos a fazer a nossa ablução, podemos passar a nossa mão molhada, os dedos assim sobre os nossos pés, assim? Imam Malik, rahmahullahu ta'ala, ele disse, pouco sei sobre isso. E algumas pessoas que estavam lá disseram para ele, nós encontramos na sunna autêntica que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam recomendou. E aí, Imam Malik perguntou, qual é esta sunna? E a primeira pessoa que foi usada como evidência, como se diz, Imam Al-Lays ibn Sa'id, Lays, como disse Imam Shafi'i, rahimahullahu ta'ala, acerca de Imam Al-Lays,
Al-Lays ibn Sa'id, ou Lays ibn Sa'd, era um dos grandes álimos de Misr, do Egito, um dos grandes fuqaha. Imam Shafi'i, quando fala acerca de Imam Al-Lays, ele disse: Al-Lays afqaha min Malik. Al-Lays, Imam Al-Lays, tem melhor conhecimento do que Imam Malik. E neste momento está a ser perguntado Imam Malik acerca de fazer tahlil sobre os dedos dos pés na hora de fazer o wudu. Imam Malik está a dizer: pouco sei sobre isso. E aí alguém disse: eu escutei Al-Lays ibn Sa'd, escutei outro Abdullah ibn Amr, todos eles a falarem que o hadith de Al-Mustawrida ibn Shaddad, radiyallahu ta'ala anhu arda, hadith que se encontra no livro de Imam At-Tirmidhi, no seu Sunan, Imam Ibn Hibban, no seu Sunan, Imam Abu Dawud e outros narradores de hadith, em que o profeta sallallahu alaihi wasallam, na hora de fazer o wudu, ele passava esses dedos da mão, a mão, e passava sobre os seus pés, nos seus dedos dos pés, molhados. Então, a partir daquele dia, Imam Malik, rahimahullahu ta'ala, começou a exortar as pessoas naquilo que era fazer o wudu conforme a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Como nós sabemos, a sunna é nós lavarmos os nossos pés na hora de fazer o wudu com a nossa mão esquerda e passar sobre os dedos a mão molhada nos espaços dos pés. O que quero dizer com isso, meus queridos e amados irmãos, que os imãos não eram apegados, que eu é que sou, eu é que sou. Escuta essa palavra bonita. Palavra bonita de Imam Shafi'i, rahimahullahu ta'ala. Já escutaste aquela a primeira palavra em que ele disse: Kullu hadith min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, todo hadith do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa qawli, é minha palavra. Mesmo que vocês não escutem a mim falando sobre esse hadith, eu digo mesmo também. Agora escuta esta palavra de Imam Malik. Quando falava para Imam Shafi'i, rahmahullah, quando ele falava para os seus alunos, ele disse assim: Antum a'lam bil hadith wal rijal. Vocês são os maiores conhecedores dos hadiths e dos homens. Homens narradores de hadith. Homens, aqueles que são narradores, aqueles que têm correntes autênticas do hadith. Imam Shafi'i disse para os seus alunos: quando vocês conhecerem um hadith do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que seja autêntico, então informai-me, hatta adhhabu bihi, até que eu me comporte, até que eu use esse hadith. Allahu Akbar. É um imam, um professor, está a dizer para os seus alunos: vocês têm maior conhecimento dos hadiths em relação a mim. Allahu Akbar. Quem melhor hoje em dia tem maior conhecimento do que Imam Shafi'i? Ninguém, wallahi ninguém. Mesmo assim, na sua posição de conhecimento e a busca da verdade, disse aos seus alunos: oh meus alunos, vocês têm mais informação sobre os hadiths, vocês têm mais informação sobre os narradores de hadith. Quando vocês conhecerem algum hadith do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que seja autêntico, então fa'allimuni, então ensinai-me este hadith, hatta adhhabu ilayhi, até que eu vou agir conforme esse hadith. Quem hoje diz isso? Eu digo mesmo. Meu querido e amado irmão, se você conhece um hadith do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e que seja autêntico, você informa-me, você me ensine, para que eu me comporte conforme esse hadith, para que eu também siga este hadith do mensageiro de Allah. Hoje nós não encontramos pessoas assim. Hoje nós encontramos pessoas que sabem tudo, enquanto não sabem nada. Pessoas que se apegam a pessoas, dizem que aquela é a verdade. E essa verdade da que eles se apegam, não querem ouvir mais outra verdade. Por ali eles ficaram e por ali eles não saem. Meus queridos e amados irmãos, vamos falar de uma passagem muito importante.
E essa passagem nos mostra como nós devemos ir buscar a verdade. E buscar a verdade e certificar aquilo que é a verdade. Hoje, nós não podemos, em nome de bom Islã, fazer a verdade conviver com a falsidade. Não podemos fazer isso jamais. Pois o profeta sallallahu alaihi wasallam jamais aceitou isso. Não podemos juntar o falso muçulmano com o verdadeiro muçulmano em nome da verdade. Não podemos nós usar os falsos argumentos fazerem-se valer dentro do Islã só para dizer que o Islã é a religião da paz. Não é nisso. Hadith que eu vou vos falar hoje e neste preciso momento é um hadith de reflexão. E este hadith encontra-se no livro de Imam Ibn Hibban, no seu Al-Majruhin, também encontra-se no Khatib al-Baghdadi, no seu livro Al-Kifaya, também narrou este mesmo hadith Imam Hakim, no seu Mustadrak. Hadith é de Nasr bin Hammad al-Warraq. Esse hadith, rahmahullah ta'ala, Nasr ibn Hammad al-Warraq era um seguidor da sunna do mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam. E ele disse: "Kunna bi ba'di shu'ba natadhakaru sunna." Estivemos na porta ao lado da casa de Shu'ba. Shu'ba ibn Hajjaj é um dos grandes sábios da sunna, é um dos grandes muhaddithins, é um dos grandes sábios de hadith, aquilo que são coleções dos ditos do mensageiro de Allah. Shu'ba ibn Hajjaj, como disse Yahya ibn Qattan, rahimahullah ta'ala, Yahya, quando falava de Shu'ba, dizia: "La uqaddimu ahadan", jamais vou pôr à frente de Shu'ba alguém com maior conhecimento do que Shu'ba na sua época. Se eu não levar Sufyan por cima de Shu'ba, o que significa Sufyan tinha maior, não Sufyan ibn Iyayna, mas Sufyan al-Thawri, rahmahullah ta'ala. Se eu não pôr Sufyan, então não conheço alguém que seja melhor do que Shu'ba ibn Hajjaj. Então, Al-Mansur, ou Nasr ibn Hammad, ele disse: "Kunna bi babi Shu'ba natadhakaru sunna." Nós estávamos na porta de Shu'ba, estivemos a falar da sunna. Faqultu, e eu disse, estava lá na porta de Shu'ba. Shu'ba é um grande sábio do hadith do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, Nasr disse, Nasr ibn Hammad, disse: "Haddathani إسرائيل، في كنتادو بر إسرائيل، أن أبي إسحاق، سجند أبو إسحاق، أن عبد الله بن عطاه، سجند عبد الله بن عطاه، أن عقبة بن عمرو الجهني، سجند عقبة بن عمرو الجهني، رضي الله تعالى عنه وأرضاه، إلي ديسي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ديسو من سجير دي الله محمد صلى الله عليه وسلم، من تولى aquele que fazer a sua ablução, aquele que praticar a ablução, thumma qal, de seguida dizer: "Ashhadu an la ilaha illallah", eu testemunho que ninguém merece ser adorado além de Allah, "wa anna Muhammadan Rasulullah", e que Muhammad é mensageiro de Allah, "futihat lahu abwab al-jannati thamaniyah", ele é aberto as oito portas do Jannah, as oito portas do paraíso, "yadkhul ayyuhuma sha'a", e ele vai entrar em qual das portas ele quiser. Quando Shu'ba ouviu Nasr ibn Hammad falar este hadith na sua porta, Shu'ba saiu e bateu nele. Disse: "Não fale coisas que não são verdade sobre o mensageiro de Allah." Shu'ba entrou na sua casa. Estava com Shu'ba um grande sábio de hadith, um grande conhecedor da sunna, conhecido como Abdullah ibn Idris. Abdullah ibn Idris é um, rahmahullah, é um, masha'Allah, no conhecimento de hadith, Allahu Akbar. Sunna de Rasulullah, esses decoravam milhões de hadiths do mensageiro de Allah. Shu'ba decorava milhões de hadiths do mensageiro de Allah. Se cada um deles nós falarmos dele, masha'Allah. Shu'ba bateu Nasr bin Hammad porque falou este hadith de wudu, hadith que fala sobre wudu. Disse: "Esse hadith eu não quero,
você não pode falar hadith na minha frente que não é verdadeiro. Só quando Shu'ba saía, Nasr bin Hammad, rahmahullah, ainda estava a chorar, porque foi batido por Shu'ba. Então, Abdullah ibn Idris disse para Shu'ba, Anta dhamta ar-rajul, você bateu nele, por quê? Shu'ba disse, Innahu majnun, Innahu la yadri ma yuhaddith. Esse homem é louco, não pode falar coisas que ele não sabe. Então, estava naquele momento um outro que se chama Livro Aberto do Conhecimento. Chama-se Mis'ar ibn Qidam. Alguns chamam Mis'ar ibn Qidam como Mus'haf. Mus'haf. Mis'ar, sua memória, Allahu Akbar. Só Allah sabe. Mis'ar ibn Qidam, quando ouviu Shu'bah a dizer que este hadith que ele está a falar acerca de Abu Ishaq, eu perguntei a Abu Ishaq sobre esse hadith. Será que ele escutou que está a dizer a Shu'ba? Por que ele bateu a Nasr ibn Hammad? Eu perguntei a Abu Ishaq sobre esse hadith se ele escutou no Abdullah ibn Atah, ou se Abdullah ibn Atah escutou no Uqbat ibn Amr, companheiro de Rasulullah. Só que o outro, Abu Ishaq, era um mudallis. Mudallis no hadith significa aquele que gosta de falar que ouviu algo que ele não ouviu. Está na moda hoje. Ouvir falar de um sheikh que você não ouviu. Ah, eu ouvi sheikh fulano dizer, realmente você não ouviu, mas está mentindo. Ah, esses sheikhs dizem que uma pessoa pode, mas realmente você não ouviu, você está mentindo. E nós espalhamos muito hoje isso na nossa comunidade. Nós usamos o nome do sheikh e falamos palavras que os sheikhs não falaram. Espalhamos essa palavra. E essa palavra é falsa. Foi por causa disso que Shu'bah bateu no Nasr ibn Hammad. Porque estava a falar hadith que ele diz que ouviu Abu Ishaq a falar, e Abu Ishaq era um mudallis. Era alguém que ouvia, falava do sheikh dele que ele não ouviu. Mentia sobre o sheikh dele. Vais ver, meus irmãos, vão ver o que é mentir. Ouvir falar, transmitir, ouvir falar, ouvir falar. Isso vai criar uma... Vamos falar sobre isso. Então, Mis'ar ibn Qidam, que estava lá, Mis'ar é Mis'ar. Para falarmos de Mis'ar, precisamos de um ano. E não vamos acabar. Seja no seu conhecimento, na sua devoção, no seu cumprimento, suas palavras, que tem palavras, Allahu Akbar, palavras que alguns ulamais classificam, ou quando falam, que pode-se confundir palavras de Mis'ar com palavras de um profeta. Mas é conhecimento mesmo. Então Mis'ar ibn Qidam disse para Shu'bah, afinal, quem narrou este hadith? Quem? A corrente do hadith qual é? A corrente é Abu Ishaq, depois Abdullah ibn Atah. Ele disse, Abdullah ibn Atah está vivo em Mecca. Mecca, nós estamos aqui em Basra. Basra para Mecca, espaço são horas. Você está lá e você vai tirar as suas dúvidas com Abdullah ibn Atah lá em Mecca. Então Shu'bah, escutar, procura de certificar as informações que nós ouvimos. Shu'bah disse, neste ano eu vou fazer Hajj. Não vou fazer Hajj senão por causa de um hadith que eu quero certificar. Qual é o hadith? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawalla, aquele que fazer o dhuhr, thumma qala, depois dizer, depois terminar a sua ablução, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Aquele que dizer testemunho que ninguém merece ser adorado além de Allah e que Muhammad é mensageiro de Allah, futihat lahu abwab ath-thamaniya, ele é aberto abwab al-jannah ath-thamaniya, ele é aberto as 8 portas do céu, yadkhuluha ayyuhuma sha', e ele entra qual das portas ele quiser. Só por causa desse hadith eu vou tirar a limpo este hadith. Aonde? No Hajj este ano. Shu'bah Ibn Hajjaj, rahmatullah alayhi, Shu'bah é Shu'bah. Shu'bah, como disse Yahya ibn Qattan, não existia um conhecedor na sua época que superava Shu'bah, além de Sufyan al-Sawri, rahmahullah. Shu'bah saiu para fazer Hajj. Shu'bah foi até Mecca,
Naquele ano, encontrou Abdullah ibn Atta. Quando encontrou Abdullah ibn Atta, disse: Hadith al-Udu. Hadith de Udu. Você escutou no Uqbata ibn Amir al-Juhani, radiallahu ta'ala, anhu arda, companheiro de Rasulullah? Afinal, lá na porta dele foi dito: Haddathani Israel, depois An Abi Ishaq, An Abdullah ibn Atta, An Uqbata ibn Amir. Abdullah ibn Atta, estamos com ele agora. Isso é a corrente de narração. Estamos com Abdullah ibn Atta, que ouviu Uqbata ibn Amir. Uqbata ibn Amir, companheiro de Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Atta disse: Hadith al-Wudu. Você escutou min Uqbata ibn Amir? Ele disse: Não. Não escutei com Uqbata ibn Amir. Já viu? Lá, em Bassora, disseram que ele escutou de quem? Abdullah ibn Atta escutou Uqbata ibn Amir. Agora estamos com Uqbata ibn Amir. Você escutou Abdullah ibn Uqbata ibn Amir, companheiro de Rasulullah? Está a dizer: Não. Eu ouvi esse hadith com Sa'd ibn Ibrahim, rahmahullah. Sa'd ibn Ibrahim está onde? Está em Medina. Não está em Mecca. Vamos buscar Sa'd ibn Ibrahim. Diz Shu'bah: Encontrei com o Imam Malik, Imam Darul Hijra, no Hajj. Perguntei a ele: Este ano Sa'd ibn Ibrahim fez Hajj? Ele disse: Não, este ano Sa'd ibn Ibrahim não fez Hajj. Então, Shu'bah, está a ver, todos esses são álimos. Só por causa de um hadith. Está a girar no meio de álimos. Está a girar no meio de sábios que tinham milhões de hadith. E nós hoje somos preguiçosos de tirar a limpo. Queremos misturar tudo. Existiam milhões de hadiths decorados. Não se apegavam a pessoas. Todos eles se conheciam. Disse ele: Perguntei a Imam Malik, rahmahullah. Hoje este Hajj está Sa'd ibn Ibrahim, rahmahullah? Ele disse: Não, este ano ele não fez Hajj. Então Shu'bah ibn Hajjaj disse: Depois de terminar o meu Hajj, parti para onde? Parti para Medina. Ao encontro de quem? Sa'd ibn Ibrahim, rahmahullah. Quando encontrei Sa'd ibn Ibrahim, disse para ele: Hadith al-Udu. Hadith que fala da ablução. E Sa'd ibn Ibrahim perguntou: Hadith de Uqbata ibn Amir, do companheiro de Rasulullah? Disse: Sim, esse mesmo hadith que fala das 8 portas do Jannah. Ele disse: Esse hadith eu escutei de Ziyad ibn Mihraq. Ziyad ibn Mihraq está onde? Está em Kufa, no Iraque. De onde ele vem? Então ele precisa de voltar para onde? Para Kufa. Para ir tirar a limpo. Como ele diz: Passei 2 ou 3 meses só para tirar a limpo, certificar este hadith. Hoje nós somos preguiçosos, né? Hoje só conseguimos criar confusão com coisas de nada. Hoje nos apegamos a pessoas, não gostamos de fazer as coisas como são. Então temos que viajar para onde? Para Kufa. Para ir ao encontro de quem? Ziyad ibn Mihraq. Tempo que passei até a Kufa, a volta, o meu cabelo já estava totalmente, estava abundante na minha cabeça, abundava cabelo. Minha roupa, quem está a dizer, era chuva. Minha roupa estava toda ela suja. Quando cheguei no Ziyad ibn Mihraq em Kufa, ele olhou para mim e disse, né? Quando eu perguntei a ele: Hadith al-Wudu, eu vim aqui em Kufa, venho de Medina, para tirar a limpo sobre o hadith que fala da ablução. Ele disse: Será que você necessita do hadith ou necessita de um banho? Disse: Não, eu necessito do hadith. Ziyad ibn Mihraq, rahmahullah, disse para Shu'bah: Não irei lhe contar o hadith até que você vá para a casa de banho ou para o banheiro, lave a sua roupa, vem mais limpo, faz bem a barba, acerta a barba, acerte bem o cabelo, depois vamos conversar. Disse Shu'bah. Deixei Ziyad ibn Mihraq, voltei, banhei-me, lavei a minha roupa. Está a ver esse trajeto? Mecca, Medina. Medina agora está de volta para onde? Para Kufa.
com uma única roupa só para tirar a limpo o hadith. Allahu Akbar. Essa é Shu'ba. Pessoas que amavam Rasulullah, pessoas que amavam a verdade. Amavam Rasulullah e amavam a verdade. Não tinham preguiça de dar a volta ao mundo, mas para tirar a limpo quem está a falar a verdade por Rasulullah, quem está a falar a palavra de Rasulullah que seja verdadeira. Hoje nós não. Hoje nós não. Shu'ba foi, tomou banho, fez bem a barba, o cabelo, estava tudo em conforme, a roupa limpa, e foi até Ziyad ibn Mihraq. Hadith ele voltou. Hadith qual? Hadith de Uqba ibn Amr, al-Juhani, radiyallahu ta'ala. Ele disse, hadith, quem ouvia este hadith com Shahr ibn Hawshab. Allahu Akbar. Shahr ibn Hawshab, sim. Sobre quem? Sobre Abi Raihana, sobre Uqba ibn Amr, al-Juhani, radiyallahu ta'ala, que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Começa a ouvir. Primeiro em Medina, em Mecca, fomos atrás de quem? Fomos atrás de Abdullah ibn Atah. Quando chegamos em Medina, ou em Mecca, nos disseram em Medina, Sa'd ibn Ibrahim. Depois nos disseram Ziyad ibn Mihraq, em Kufa. Voltamos para Kufa, estão-nos a dizer com Ziyad ibn Ibrahim, que é Shahr ibn Hawshab, sobre Abi Raihana, sobre Uqba ibn Amr. Está a ver quando a gente fala, ouvir dizer. As pessoas fazem muito isso hoje. Ah, ouvi Sheikh Said Habib falar isso. Ah, ouvi Sheikh Fulano falar isso. Eu disse, mas enquanto não ouviu realmente, está a mentir sobre o Sheikh. Ok? Melhor coisa quando você é jovem. Essas pessoas que dizem, alguns Sheikhs dizem que você pode fazer, alguns Sheikhs dizem que você pode fazer. Diga, meu irmão, não, não, não. Qual é o Sheikh que você ouviu? Algum Sheikh que você ouviu? Ah, Sheikh de Fulano, ou Sheikh de Fulano, diz, ok, Sheikh de Fulano, né? Vamos lá ter com ele e vamos tirar isso a limpo. Vamos ao encontro desse Sheikh. Pegam esse Sheikh, Sheikh, nós ouvimos que o senhor disse isto, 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 mais isso, numa sexta-feira, é isso mesmo? Então escutam do Sheikh. O que nós estamos a fazer, nós estamos a espalhar calúnias, difamações, mentiras em nome dos Sheikhs. Estamos a difamar ou estamos a falar falsidades em nome dos Sheikhs? Ouvi Sheikh a falar, ouvi Sheikh a falar, ouvi esses Sheikhs dizem isso, outros maulanas dizem isso, outros dizem isso. E você começa a alimentar isso? Já viste este aqui? Fez essa toda a volta, ninguém não apanhou ninguém. 3 meses nessa toda a volta não apanhou ninguém. E se você fizer de toda a informação que você escuta muitas das vezes dos Sheikhs, não na boca do Sheikh, escutar do Sheikh é uma coisa, mas sobre o Sheikh, aquilo que você ouve das pessoas a falar, ah, Sheikhs dizem isso, Sheikhs dizem isso, você vai apanhar que há muita falsidade que as pessoas inventam. Shu'ba ibn Hajjaj, rahmahullah, ele disse, Wallahi, lau sahha hadha al-hadith, juro por Allah, se esse hadith fosse autêntico, lakana ahabba ilayya min ahli wa mali, seria mais amado para mim do que meus bens e a minha própria família e o mundo todo atrás de um hadith. Mas alhamdulillah, Shu'ba fez essa toda a volta, o hadith é autêntico. O hadith encontra-se no livro de Imam Muslim, o hadith encontra-se no livro de Imam At-Tirmidhi, o hadith também narrou Imam Ibn Hibban, os companheiros da Sunna, os companheiros todos da Sunna e outros narradores de hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, começando da mesma corrente, quando nós encontramos Uqba ibn Amr, nós Uqba ibn Amr acerca de Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu arlahu, hadith é autêntico, com a fonte de Umar ibn al-Khattab, ou através de Umar ibn al-Khattab, que disse, qala Rasulullah, Umar é que disse, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aquele profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, man tawallah, aquele que fazer a sua ablução, thumma qal, de seguida dizer, ashhadu an la ilaha illallah, eu testemunho que ninguém merece ser adorado além de Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasul, e que Muhammad sallallahu alaihi wasallam é seu servo e mensageiro.
Futihat lahu abwab al-jannati thamania. Ele aberto, né? As oito portas do céu, as oito portas do Jannah, yadkhuluha ayyuhuma sha. Ou yadkhulu ayyuhuma sha. Ele irá entrar, escolher qual das oito portas ele quer entrar. Na narração de Imam At-Tirmidhi, rahmahullah, ele disse: aquele que dizer, depois da sua ablução, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, depois, Allahumma ja'alni min at-tawabina wa ja'alni min al-mutatahirin. Imam At-Tirmidhi continua: wa ja'alni min ibadika salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Depois continua onde nós conhecemos o hadith. Depois dizer ashhadu an la ilaha illallah até aqui. Mas hadith é autêntico, alhamdulillah. Quando você fizer a ablução, diga esse hadith: Allah abre oito portas do céu para si. Só é importante é você saber a busca do conhecimento, a busca de certificar toda a informação que você ouve. Então não se apega a pessoas. As pessoas não são a verdade, mas as pessoas são conhecidas pelas verdades que elas dizem. As pessoas morrem, passam e a mensagem permanece. A mensagem da verdade irá permanecer, mas as pessoas não são eternas. A verdade é eterna. Então não seja apegado às pessoas de dizer: a verdade é de fulano, é do fulano. Por isso que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: pior injustiça, hadith que nós já falamos, é ghamtul haqq ou batarul haqq wa qantun nas. Orgulho, a injustiça, orgulho, ser alguém que vai entrar no inferno é ghamtul haqq ou batarul haqq, é você rejeitar a verdade. Por quê? Porque você só aceita de quem é da tua família. Você só aceita de quem é da tua origem. Você só aceita de quem é do teu país. Você aceita só quem é da tua cor. Você só aceita pessoas que você quer. Então você não quer Islã. Você não quer a verdade. Você não quer, nunca has de alcançar a verdade. Por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse que essas pessoas, eles e a família que eles usam. Por exemplo, eu digo assim: eu sou de Nampula, eu sou Makua, só aceito Sheikhs Makua. Então eu e os Sheikhs Makua somos do inferno. Eu sou branco ou eu sou da raça X e só aceito daqueles que falam da secção da minha raça. Então você e esses são do inferno. Islã não é isso. A verdade é de qualquer um. Aquele por isso Imam Shafi'i disse: Kullu hadithin. Escuta bem essa palavra, vamos me aproximar. Kullu hadithin. Diga isso também, por favor. Kullu hadithin, essa palavra foi registrada por Abi Hatim, rahmahullah ta'ala, no seu livro. Ele disse, Shafi'i, Imam Malik, Imam Shafi'i disse: Kullu hadithin, todo hadithin, an Rasulillah, que fala do mensageiro de Allah, sallallahu alaihi wasallam, autêntico, fa huwa qawli. Ele é minha palavra. Hatta walau tasma'u minni. Mesmo que vocês não escutem ele de mim. Então nós muçulmanos, todo hadith do mensageiro de Allah autêntico é nosso hadith, mesmo que a gente não fale, mesmo que a gente não conheça esse hadith ainda. Mesmo que você não conheça esse hadith, diga: qualquer hadith autêntico, basta chegar a mim, é minha palavra. Qualquer hadith que existe lá. Por isso que Imam Malik, Imam Shafi, aliás, dizia: Wa'allimuni min ar-rijal, ensinai-me das pessoas que conhecem hadith, Basra, de Basar, como conhecemos, ou de Kufa, ou de Sham. Pessoas de Kufa, ou de Sham, ou da Síria, ou de qualquer canto, ou do Misr. Desde que eles falem de hadith, transmitem a mim o hadith que eles falam sobre o mensageiro de Allah para que eu siga. Já ouviu? Hadith que está a ser falado em Portugal, hadith que está a ser falado na Inglaterra, hadith que está a ser falado em Mecca, hadith que está a ser falado em Angola, Moçambique, Cabo Verde, Brasil, tudo que está a ser falado sobre a verdade do Islã é sua verdade. Independente de quem esteja a falar, mesmo que nós ainda não escutemos de ti. Wa jazakumullah khaira, só assim iremos entrar na porta do Jannah. Olhos abertos para tudo que é verdade, e não olhos obcecados
por aquilo que são os nossos caprichos, aquilo que é a nossa própria ignorância. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.